Olá, muito bom dia a todos os nossos irmãos que nos acompanham no nosso canal Follows Nimirod. Estamos aqui de novo mais uma vez com um programa Arcross Music. Vamos começar por apresentar o nosso convidado, ele que é Matheus Maurício, a.k.a. Profeta Mambo. Muito bem, meu pai, primeiramente vamos agradecer por aceitar o nosso convite, aceitar dar a entrevista aqui no nosso canal ou no nosso programa Arcross Music. Muito obrigado, meu pai. Sinto-se obrigado, eu agradeço muito. É, meu pai, vamos começar assim. Nós ouvimos que o Profeta Mambo teve a sua infância no país de RDC, Congo Democrático. Sabemos que foi lá na sua infância. Queremos saber, meu pai, explica essa ligação. Como é que o pai começou a ter essa veia artística de Arcross? Ok. Eu agradeço muito a Deus porque nessa oportunidade que acabaram de me oferecer nesse momento. Ser Arcross, do que eu sei, é um dom. Porque nem qualquer um que é pode ser Arcross, não. Como é verdade da família, eu também sou Arcross. Eu sentia muito minha mãe quando ia cantar nos anos 90 e tal, e por aí. Quando estou a seguir atrás, e por aí também começaram a me encostar nos mais velhos. Não, vamos aproveitar, esse aqui tem talento, Arcross. É onde que nós também estávamos com eles aí, começando a me ensinar na idade de 5 anos. Okay, cinco anos. E hoje, com 16 anos, tornei Arcross porque foi capturado pelo Banayuano, que está na terra do Congo, Kinshasa, e na agência do meu pai, quando faleceu. E daí ele foi me capturar, me encostaram no grupo de Arcross. Até hoje que estamos aqui também eu faço acompanhamento do solo e ao mesmo tempo somos cantores, cantamos também. Ok, muito bem, muito bem. Nós também temos aqui uma informação que o Profeta Mambo começou os Banayuane como respondista, é verdade isso? Sim, eu no Banayuana eu respondia na primeira voz que eu respondia. Quando chego aqui em Angola, em 2012, quando fui participar no grupo de Banayuana aqui em Luanda, e aí o nosso solista era sozinho, não tinha acompanhamento, daí que me aproveitaram, né? Disseram para mim começar a responder, ao mesmo tempo todo acompanhamento de solo, que chama-se Mi Solo. É o que eu ando a dar dentro do grupo de Banayuana de Angola. Muito bem, falando em Miss Solo, como é que o Profeta se sente sendo o único ou o melhor Miss Solista do país de Angola? Como é que o Profeta se sente? Eu sinto, às vezes, posso falar que é muito bem não, porque nós devemos aprender, porque eu não posso estar sozinho, devemos estar também auxiliadores, que pode ser na minha ausência, né? Porque nós somos viajantes, né? Podemos ir para a província da Luanda Norte, vamos ficar lá duas semanas, uma semana, dois meses, mas aqui vão ter falta de um solista como eu, acompanhamento. Por isso, mas eu me sinto muito melhor. É bem recebido, onde muito você bem, vai, bem recebido, okay. O povo mesmo, os Arcross de lá, reconhecem o teu trabalho. Sim, se reconhece, ao mesmo tempo sou profeta e ao mesmo tempo também sou Arcross, é por aí. Muito bem, meu pai, não sei se já tem acompanhado o nosso programa Arcross Music. Nós normalmente nós temos feito um pedido aos nossos convidados para que eles escolhem ou selecionem 10 músicas
melhores para ele, as 10 melhores músicas que ele acha nessa igreja de Joan, que são as músicas mesmo que lhe tocam na alma. Então nós estamos a dar a oportunidade no nosso convidado, o Profeta Mambo, para ver se seleciona 10 músicas para nosso DJ poder tocar e nossos ouvintes ouvirem. Muito bem, vamos começar assim. Qual seria a décima posição? A décima posição das músicas. Acho que posso meter uma África, né? Vitória de Deus. Vitória de Deus, Moafirica. Okay. DJ, vamos tocar Moafirica aqui no nosso programa. Agora. Music. Qual seria a nona posição? A nona posição eu posso meter o... Esse chama-se que... Só para ajudar aqui o nosso convidado. Okay. Se não tiver o título, pode dar solo. Temos aqui também alguns membros que podem te ajudar a tocar um instrumento. Qualquer coisa, tá tudo aberto aqui. Pode dar solo, as pessoas vão entender se é qual música que você está se referindo. Acho que eu posso meter. Okay. Estamos a falar de Kusumuna, Vitória de Deus. Um abraço para o nosso Kota Skila, Kota Matengo. São pessoas que também têm nos dado muita força aqui. Muito obrigado. Kusumuna, agora na rádio. Arcos Music. Jehova unidi wede tsuga kuswama Bandika kunila chetu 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 Bandika kunila chetu Jehova Bandika kunila chetu Jehova Niwa kumuile Jehova Hallelujah.
Muito bem, Profeta Mamo, qual seria a oitava posição? É a oitava música e posso meter. Temos meter também Goma, né? Pode ser Goma. Goma também. Sim. Ok, ok. Muito bem, Arriba. DJ, será que consegues localizar esse Goma? Vamos embora. Arcus Music. Continuando, qual seria a sétima posição? Sétima posição, podemos meter a música de Le Sauveur du Monde Entier, que eu posso meter. Grupo El Shaddai. Ok, muito bem. DJ, como é que se pronuncia em francês isso, né? Le Sauveur du Monde. DJ, você conhece agora na rádio. Music. Muito bem, vamos continuar mais uma vez. Qual seria a sexta posição? É, sexta posição, na mesma também, Le Sauveur du Monde Entier, tem uma nova disco que ele acabou de lançar. Bishima? É, o Manjo Abishima, Animal Wakukema. Ok, ok. Estamos a olhar o Babatizi e Nyeleka. Yona Kabea, ok, ok. Filho de Nyeleka. Okay, okay. Muito bem, mais uma vez, Grupo El Shaddai a comandar aqui a nossa tabela. DJ, agora! Arcus Music.
Muito bem, qual seria a quinta posição? A quinta posição podemos meter o... música de Cacipite. O nome me fugiu no nome. Mucuia, Quiza. Quiza, ok. Ok. DJ, Quiza, Cacipite, agora. Hardcore Music. Yeah.
Muito bem, estamos na quarta já. Qual seria a quarta posição? Quarta posição, podemos meter música da Luna Norte, do grupo do... Há muito mucuruça, muito baburu, muito mucuruça, me Yeshua, macalinha Jesus. Então, c'est ça. Ok. DJ, toca agora na rádio. Hardcore Music. Para continuar, estamos na terceira posição. Qual seria meu convidado? Tiweja Weja. Ok, Tiweja Weja, o famoso brinde que tem mexido muito na província de Luanda e não só a nível do nosso país. Esse é um ritmo que não se cansa. DJ, Tiweja Weja na rádio. Hardcore Music. Blender, why you?
Tudo bem, qual seria a segunda posição? Mulangala. Ah, Banayoan. Mulangala significa que é bastão? Não, Mulangala é o bastão de Moisés. Ok, aquele bastão que andou com Moisés. Ok. DJ, agora toca Banayoan a Kinshasa. Hercules Music. Tricale, bonita lala. Les anges de l'éternel chantent. Je comprends Moïse, Bagar Vachana Lona. Je comprends Moïse, Bagar Vachana Lona. Je comprends Lona, Bagar Vachana Yoshua. Je comprends Lona, Bagar Vachana Yoshua. Oui, calé, yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Para terminar a nossa lista, Profeta Mambo, qual seria a primeira posição? A primeira posição é Natar. Natar. Música mais bonita do mundo. Ok. Apostólica. É uma música muito bonita, mas que aqui tem muita dificuldade de cantar. Por quê? É porque eles não dominam a língua. Ah, a língua. Ok. Tem dificuldade de língua. Não aguenta porque canta mal com boiola, não mora com boiola, família do que é. Que chuva é isso. Ah, ok. Deixa eu ver se entendi. Natal, esse ritmo que tem cantado lá o Marco Moreira. Natal Nagel. Aquele ritmo que. Esse que é o Natal. É o que?
Ok, ok, agora tá entendendo. Music. Muito bem, para terminar, vamos falar do nosso convidado. Abraços e beijinhos para quem vão. Ok, ok, eu mando abraço em primeiro lugar, o meu líder Santo Nomrode, que está conosco aqui nesse momento. Em segundo lugar, para mandar um grande abraço no meu amigo, ele chamou Ipatai, Matheus Wazanga, e Grupo Banaiwana, Luanda. Ok, muito obrigado, estamos a agradecer. Os 800 números da companhia. E para terminar, vamos agradecer toda a gente que tem nos apoiado no nosso trabalho. Para o nosso convidado, o Profeta Mambo, muito obrigado. Obrigado a ti também que está sintonizado a nossa rádio 17.07 Follows Nimrod. Um antage para todos os nossos colaboradores, patrocinadores, pessoas que têm dado apoio, direito ou indiretamente, para que o programa se realize. Estamos a falar do Muvanger Rabaúma, Cipriano, Mubatiz Eliu, Amadeu Januário e o nosso Mubatiz Eli Sérgio Moisés. Um antage para vocês. Um abraço também para a nossa equipe, Murap El Salomão, lá o Profeta Henrique Jeremias. Estamos contigo, Profeta Wantans, e o nosso técnico do som, e o nosso DJ Wantans. Eu sou o Muvanger Eliu Jeremias Leão. Terminamos com mais um programa Arcross Music. Bateu! Music.